conhecer agora um projeto social que ensina a importância do esporte e tem como um craque como professor. No campo do Liverpool, um endereço escondido em um dos bairros de Palhoça, três palavras são as de ordem: amor, gratidão e futebol. Sempre privei dessas qualidades que para você carregar sempre o amor e a gratidão, né? Gratidão por aquelas pessoas que realmente te ajudam na vida a crescer, porque você não vai conseguir nada sozinho, né, a realizar. E o amor, porque você tem que ter dentro de você o amor pelas coisas que você faz, que realiza. Palavras de Antônio Nunes, mais conhecido como Lico, campeão da Libertadores da América em 1981 pelo Flamengo. Natural de Imbituba, Lico começou no futebol catarinense. Passou pelo Figueirense, Marcílio Dias, Avaí e Joinville. Mas ganhou o mundo com a camisa rubro-negra. Toda essa experiência, o Meia faz questão de dividir com os alunos do projeto. Dá esse sonho de realização a esses garotos que eu acho que todos nós merecemos na infância. É sonhar para que a gente atinja aquilo que a gente busca realmente. E se eu cheguei, eles podem chegar também, né? O projeto Lico 11 começou em 2003 e por aqui muitas crianças já passaram. E com elas, vários sonhos. Como a dessa garotada aqui. Quem quer ser jogador de futebol? Eu! Quando eu crescer, eu quero ser um jogador famoso, né? Eu sonho em ser jogadora quando crescer, também porque eu acho que se eu quiser, eu consigo... Por causa do Lico, que ele dá muita oportunidade pra gente. Eu sou um jogador, queria ter minha história e ser famoso. O projeto Lico 11 atende hoje cerca de 60 crianças e adolescentes, de 5 a 18 anos, e busca mostrar para a garotada a importância do esporte, focar nos objetivos e, quem sabe, também fazer história nos gramados. A gente tem que proporcionar para essas crianças alguma coisa assim de alegria, né? O gostar e alegrar é o símbolo de amor, né, que eles têm com o projeto. Não tem coisa melhor do que as crianças estarem envolvidas com o esporte. Esporte é saúde, esporte é paixão. Um projeto desse traz as crianças para a alegria. Com muita dedicação, trabalho e apoio, as crianças do projeto sabem que podem chegar longe. E o exemplo está aí. O ex-engraxate que, com a camisa do Flamengo, conquistou o mundo. There's something strange going on.